vídeos do meu canal. Minha mãe vai levar minha irmã aqui na manicure e ela vai ir lá na pista botar a bicicleta pra encher o pneu. A gente vai filmar um pouco pra vocês. É verdade, como é nosso bairro aqui onde a gente mora. Se vocês querem assistir, se preparem pra gente. Tô brincando, sou uma menina muito quietinha, bonitinha. Bonitinha sou, né? Mas quietinha. Cadê o negócio da Nina? Que dorme. Mãe está aqui. Bora aí. Mãe, vamos. Vamos, gente, tá frio, gente. Tá frio, ó. Tá muito frio. Quê? Vai lá fora mesmo ou não? Vamos. Tirar a imagem. Aham. Bora primeiro na hora da Larissa, quando ela escreve, ela vai te passar aqui. Tá. Tá. Seu bom. A gente já está aqui no portão. E não vou me abrir, porque tá sem a chave. No meu canal. Gente, se inscreva no canal da Laís Lima. Gente, é muito difícil de achar o canal da Laís. Muito difícil. Então, eu vou mandar ela botar qualquer um comentário. De qualquer um vídeo. Não. Tem comentário. Só vocês procurarem todos os vídeos meus. Ela deixou alguns comentários. Você aperta lá e se inscreve no canal da Laís. Laís dançando. Larissa, que vai na manicure fazer essas unhas dela de bruxa. Olha a unha da garota. Como que é horrível. Unha de bruxa. Mostra as unhas. Unha de bruxa é sua cara. Cara. Viu como que ela é sexy? Porque tem gente no ônibus, gente, que fala que ela é gostosa. Não, ela é de bruxa. Você tá um pouco... O Jonathan e aquele garoto. Não. Ele também. E isso. Falou que a Larissa é. Mas eles não conhecem a Larissa. Essa garota é ridícula, babaca trouxa. Ficando trouxa ela. Ai, meu pé. É muito feia, né? Pausa aí. A gente já vai sair, né? Pode, Minha mãe. achando que eu ia chorar. Depois de eu ter pagado aquele micão, eu estou aqui na rua. Eu tô pagando o mico de novo. Leva, Seva. Não. Pra cá. Pegaram a chave, né? Não. Pegou? Rua. Larissa pegou. São um xixinho daquele ali. Caminhão ali. Mãe, vai lá pra se inscrever no meu canal. Gente, se inscreve no canal da minha filha. É muito legal, muito divertido. Vocês vão adorar, tá? Ih, o homem viu. O homem viu. Eu tava ali passando, o homem viu. Você vai dar festa essa menina aí. A Laís ali, gente. Cavalo ali, ó. É onde, mãe? Vira nessa virada aqui? É. Aí vai reto. Eu sei. Deixa eu gravar a vinha. Aqui o buraco, gente. Gente, a Larissa é muito responsável. Ela deixou eu cair naquele buraco ali. Tá, mas grava. Gente, se inscreva no meu canal, tá? É muito legal. Nossa, gente, meu corpo tá horrível. Nós estamos chegando. Tá gravando? Tá. Gente, que bebê lindo tá com a moça. Cachorro. Cachorro ali. Passa ali, né, gente? Cachorro ali. Cachorro ali. Ah, mas tá bom. Também tirou, tá? Viu? É dó, um pouquinho. Mas eu gosto. Deixa eu ver sua mãe. Tu fala que tá assim porque tu tava de preto, tá, Larissa? Olha, só tem que saber. Ela vai ver que tá que tava aí. Falando da mulher ali. Nós estamos dando coisando uma Tá coisa. tudo grande? Não, só essa mão aqui. Qual?
Agora a gente vai passar em casa. Agora a gente vai passar em casa pra levar a bicicleta. A gente vai passar lá em casa pra pegar a bicicleta pra levar lá pra frente. Pra frente a gente diz lá pra pista. Pra levar lá pra pista para a gente encher o pneu dela pra depois a gente pegar uma figura no negócio da Laís. Porque eu volto. Agora a gente tá quase chegando em casa. A gente vai pegar a bicicleta, né, mãe? Isso, filho. Bom, pessoal, a gente não vai mais lá fora. A gente vai coisar o negócio da loja amanhã e vai encher a bicicleta. Amanhã a gente vai na padaria. Agora. Vai pegar o dinheiro. Gente, eu acho que eu deixei eu postando o vídeo no meu canal, o tipo de aluno. Tá, eu acho que já tá no ar já no YouTube, só ver, tá? Deixar seu like, seu comentário, se inscrever no canal. Ah, mas quando eu postar isso aqui, o seu vai estar deve com várias visualizações. Ah, Deus te ouça. Porque, gente, eu vou postar o desafio do perguntas e desafio que vai virar o quadro no canal. E eu vou fazer mais perguntas de desafios. Eu vou postar o pergunta de desafio, porque elas me desafiou das atrás. Eu gritei. Aí, não deu pra aparecer. Eu fazendo tá tranquilo, tá favorável. E o moço... aqui, ó. Eu tava aqui. Tava aqui, o moço tava aqui, olha. Mentira, ele tava lá em cima. Não, o homem... Não, eu tô falando... O homem tava de carro. O de carro tava aqui, ó, do meu lado. Agora o vlog. Gente, é meu primeiro vlog no canal. Vou mandar a Lúcia... Gente, eu vou mandar a Lúcia se inscrever no canal. É maluco, gente. Pronto, gente, minha mãe já tá vindo. Cadê? Laís, sai daí, tem um monte de cavalinho aí, tá? Peguei esse negócio aqui, gente. Gente, tá fumando? Mãe! Ui! Eu vou desligar. Tá vindo. Aí o espaço dela. Tipo que eu volto. Ih, minha mãe vai encher o pneu também. Vamos, gente. Vamos lá ainda. Gente, a gente voltou aqui de novo. A gente voltou nessa rua de novo, ó. Porque tem um moço ali na frente que conserta também. Porque tem um moço que conserta pneu de bicicleta. Aí minha mãe vai lá. E a gente vai na padaria. Aí dali, a gente entra ali, aí vai reto. Chegou na padaria. Quando chegar na padaria, a gente volta. Pronto, pessoal, a gente já está chegando. A gente está a caminho da padaria. Porque a gente deu uma volta. A gente foi na casa da mulher ali. E chega ali. Pronto, gente, já chegamos. Tá com cheiro de fumaça. Cheiro de fumaça. Vou ver. Cheiro de fumaça. Não sei. Tá aqui na padaria. Hoje é minha folga, quer dizer, acabando já, né? Está Tá aqui de na noite. padaria. É. Pessoal, a gente já tá aqui na padaria. Gente, aqui era o matagal. Aí agora tá cheio aqui, quero ver se quebrar. Aqui no matagal. Olha lá. Não tem como É, sempre. É comum. Gente, tá um cheiro de fumaça aqui. Gente, tá um cheiro de fumaça aqui. Olha ali, porque botou fogo ali, ó. Insuportável.
Tem. Gente, eu vou botar aparelho. Não sei se é no céu da boca. também. Mas eu vou botar agora. Que vai ter que precisar. Aí eu vou enxaga a boca. Eu tô aqui, olha. Que coisa. Eu não buscou ainda não, cara, tem. Não sei nem buscou ninguém não, cara, tem. Não, agora eu vou levar. Casa do filho. Aí dá, dormideira. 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 Vai acordar segunda-feira. É a casa do filho. Muito. Laís. Eu vou logo encerrar o vídeo. Então, gente, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, clique no gostei. Não se esqueça de se inscrever no meu canal. E se inscrever no canal da Laís também. Um beijo e até a próxima. Tchau!